Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own Aí galera, ó, já vou começando o vídeo assim, ó, pegando cará. É, tamo aqui, ó, eu e o Luan, andando na pescaria aqui. Vamos ver o que que sai. Já saiu uma carazinha, né? E já vai pra vida também, que é muito pequena. Foi-se embora. E aí, galera, peguei uma, galera, tilápia. Tu é doido, rapaz, ó. A primeirinha saiu, tá no beicinho, cara. Tá no beicinho. Cadê a peneira? Não tá lá. Nossa senhora, tá no beicinho, beicinho. Não, vamos ver o que nós vamos arrumar aqui. Nossa, aí é bonito, hein? Ah, fiz gol de novo, fiz gol. Ah, rapaz, aí sim, hein? Venha, venha, bitela. Venha pro Soia, venha. Venha que meu nome é Soia. Ih, tá no beicinho mesmo. Tá no beicinho mesmo. Se eu conseguir levantar ela. Aí, garoto. Aí. Já vai, galera. Já vai mostrar vocês aí, hein? Meter o dedo aqui na boca dela, que vai dar certo. Aí, ó. Ah, garotinha. Passa na tela que o pessoal quer ver a bitela. Aí, ó. A primeirinha já saiu, viu, galera? E ó como é que tá, galera, ó. No beicinho, ó. Ó. Soltou já. E é assim que vai dar certo, hein? Acompanhando aí, galera, o vídeo aí, hein? É, Luan. Um eu já peguei. E a fase não tá boa. Não, mas você viu como é que fez? Primeiro foi a piaba. Primeiro foi a piaba. Piaba misturada com elas aí. Hein, eu coloquei camarãozão, doido. É? Eu coloquei o camarão grandão. Pô, mas a bicha foi afundando devagarinho, mas o meu... Pô, mas será que o meu anzol tá ruim? Não, pô. Porque ali foi afundando igual aqui, velho. Eu vou puxar pra cima, eu tô puxando pro lado. Puxa pra cima pra ver. Olha lá, ó. Ah, tilapinha. Aí, galera, ó. Tilapinha, pequenininha. Essa aqui eu vou dar vida, viu, galera, ó. Essa aqui eu vou dar vida que eu já peguei uma maior. Então vai pra vida, garotinha. Vá-se embora. E vai dar certo, hein. Já compensou o frio essa daí, né? É, galera, tá passando frio aqui, ó. O tempo tá nublado, vento frio. O Luan aqui tá batendo queixo e orelha. Entendeu? Mas já compensou. Pegamos uma já. E vai dar certo. Nós vamos pegar pelo menos mais umas duas aí cada uma. E vai dar certo, cara. Joga mais lá perto pô, do mato. Tá tudo lá perto perto da gaiada. Tá aparentando. Olha lá, ó. Ô, galera, traíra. Tu é... Ah, já foi embora. Mas tá bom, tá valendo, tá valendo. A diversão já começou a ficar boa, hein, galera. Já começou a ficar boa. Bora, Luan. Falta você, Luan. Bora, daqui a pouco. Bora, que meu sangue tá esquentando já. Ah, garotinho. Pegou, é? Não é grandão não, mas já pegou, né? É o começo, Aí, ó. né? Claro, vai levar essa aí? Ah, essa aqui é a primeira eu vou levar, filho. Tá Não certo, é? perdão não. É só essa, viu? Pronto, bota dentro do balde aqui. Vá, Pra batizar. Jogue. Não vai dar azar. pronto, tá lá, ó. Tá lá dentro do balde, galerinha. Pelo menos pra... Pelo menos a primeirinha ele vai levar. Se ele pegar as maiores, ele solta, né? Eu tô ligado. É, se eu pegar a maior, eu solto, né? É, mas infelizmente sei não, hein? Sei não, ela já foi pro sacrifício. Tá bom, tá bom. Olha lá onde é que eu peguei aquela outra Essa aqui que eu também perdi. só veio porque engoliu. Também eu joguei ali na... Não, pô, você viu? Quando é tilápia, ela afundar, pô, ela vem na hora. Você jogou no lugar filé agora, hein? Uma ali já com a boca aberta já esperando. Essa vai pro frito, hein? É, Luan, essa aqui dá pra você fritar, hein? Aqui dá, pô. Até eu frito uma bicha. Aí, lá em Santa Luzia, você pega umas dessas aqui maiorzinha, pô, assim, de um palmo, não tem? Desse tamanho aqui e maiorzinho um pouquinho assim, ó. Tá pro frito, Você mano. tá é doido, mano. Isso aqui fritinho, ai, ai. Um arroz, feijão. Uma saladinha. É doido, é gostoso demais, moço. Toma. É, mano, eu achei que era piaba, eu deixei levar bastante, mano.
Afundou, mas só que ele afundou devagar. Afundou rápido também, só que ela ficou beliscando primeiro, igual piaba. Deixa beliscar primeiro. Miguel, perdeu uns bonitinhos na frente onde é que você jogou agora, tá? Uhum. Aí, ó, mais uma tilapinha. E eu peguei outra, galera. E a outra, bonita. Tu é doido? Ó, essa é arrumada, hein? Tu é doido, homem. Isso aí, tira a vara que o bagulho é doido aqui agora, hein? Olha, essa é arrumada, hein? Tá no beicinho? Tá não, né? Tá mais ou menos, mais ou Tá menos. não. Não, tá não. Tá boa, dá pra fisgar. Separa a diferença entre... Aí, vai cansar. Cansa aí, bichinha, cansa aí. Eu vou deixar. Rapaz, a bicha tá forte, hein, doido? Rapaz, calma aí. Segura tu aí que nós vamos fazer uma comparação aqui boa. Pera aí. Ah, toma banho aí, moço. Um frio desse, hein? Você me dá banho ainda, cara. Nossa, rapaz, a bicha tá forte, hein? Ó. Vem cá, garotinha. Não vou pegar na linha também não, viu, galera? Se eu pegar na linha aqui, é capaz dela escapar. Então não posso... Essa é azul. Essa aqui é azulada. Aqui, ó. Ah, garota. Ó. É doido. Olha o tamanho da minha, o tamanho da de Luan. Vai. Aí é pescadorzão, hein? Aí, galera, ó. Essa aqui vai dar certo. Azuladona, ó. Tá doido. Mas o chumbo aí tá me ajudando já. Não, já pois sei é. pegar, pai. Isso aí, ó. Segue as dicas que vai dar certo. Vai melhorar. Vai melhorar, já tá melhorando. É. Aí, já cresceu já também da primeira. Rapaz, já deu uma afundada logo primeiro, velho. Aí. Aí, galerinha, ó. Vai pra corda, ó. Vai pra corda. Tu é doido, eu nem ia fisgar não, né? Eu tava achando que era piaba. Rapaz, essa que tá comendo aí, doido, devagarinho, doido. Então, quando tu olhou pra mim lá, que tu falou... Aí, deixa aí, porra, aí mesmo. Tu falou pra mim assim, a sua tá mexendo. A sua tinha dado uma afundada já. Aham. Tu é doido, velho. Eu quero ver se pega uma bitela dessa, varinha sem vergonha. Olha o banho que ela me deu. Molhou todinho o braço. Ó, já levantou sua boia também. Não, pra mim tá bom. Pra mim tá bom. Vou pegar aqui uma aqui e já te dou, viu? Já é sua. Ele falou assim, eu quero duas, olha. As minhas duas Deus já me deu já de presente. Olha. Olha. Quando tu olhou, Olha. Não, tava assim igual a sua aí, ó. Tava igual a sua. já pensou? Pegar Duas. do boquinho? Dublê. Do boquinho. Essa é boa, do boquinho. A mesma hora. Aí, pode deixar aí, nem mexe não. Nem mexe não que você vai pegar. Ó. Aí, ó. Outra, galera. Outra. Tá gravando? Tá gravando? Então tá gravando. Outra, galerinha. Ó, traíra, galera. Ó, traíra. Nossa, tá escapando também. Não escapa mais não. Ah, garoto. Deixa eu ver se tá. Molhou não. Aí, galera. Traíra, garotinho. Ih, galera, aqui eu vou ter que dar um sossega-leão, hein? Aqui eu vou ter que dar um sossega-leão, porque é perigo, hein? Se eu colocar dentro do balde, ela vai se bater. Eu vou colocar dentro do balde. Vou colocar ela dentro do balde, que na corda não dá não, galera. Aqui, ó, colocar ela dentro do balde. Se ela pular, pulou, né? Fazer o quê? Tá aí, galera. Nossa. Ah, a bicha tá brava, viu, galera? Ó. Olha ela aí, ó. A malvada. Aí, esse afundador tá bom. Eu acho que foi até muito. Aí, galera, ó, mais uma tilapinha. Rapaz, o regaço que foi, tem. Ó, traíra, doido. Ó, e foi hoje. Foi hoje que aconteceu isso. Agora. Uhum. Coitadinha, eu vou soltar ela pra vida. Essa que eu vou soltar. Solta a bichinha. É pra vida. Deixa eu viver. Ah, que frio.
É, galera. Dá like aí, galera, que o frio aqui chega que tá fazendo a cabeça doer. Então dá um like aí, cara. Ajuda nós. Ajuda nós, galera. Batendo um espinhaço já tá Hum. doendo. Espinhaço aqui chega a tá torto. Pé de coco. Hum. Pé de coco, pé de coco. Ó, a sua também tá andando. Aí, ô garoto. Tilapinha. Tilapa grandona. É cará, sacana. Cará, ó. Essa aqui pegou de Mostra pra galerinha, mostra pra galerinha. Cheguei azulzinha, ó. Chega perto, chega perto. Arrepia, garota. Ah, carazinha. Essa aqui Essa aí vai pra vida. Isso aí não... É até pecado levar um peixe desse aí, ó. Pecado. Não, se fosse uma tilápia, até que Minha beleza. fase já tá ruim. Imagina eu levar um peixe desse. Não, esse aí não, esse aí não. Não, esse aí é pecado aí. Vai pra vida. Passa embora, foi-se embora. Ó. Aí, garoto. Aí, garoto. É bonita, cará. É bonita, cará. Aí, a carazinha bonita. Lá. Não, essa aqui vai pra vida também. Vai pra vida também, né? Aí. Aí, ó. Vai pra vida, garotinha. Isso aí. Vale a diversão. Na hora que bater É, bonita claro. também, Então, aí a briga é boa, tá? vai pro sóia. É, vai pro soia. E eu só tô perdendo. Ai, cabeça que tá doendo, bicho de frio. E aí, galera, ó, mais uma carazinha. Mais uma carazinha, vai pra vida, garotinha. Vai pra vida. Vai-se embora. Pô, essa daí saiu tranquilinha também. Aham. Acho que o sol chegar Também. Você já pega as bichinhas pensando no óleo? As meninas falam, ai, quero Luão, o quê, menino? já sai assim, ó. Hum. Daí As saiu bichas assim, ó. as bichas se arrependem de já ter que comer o camarão que... Ah, não acredito não. Aí. Olha. Aí, garoto. Tilápia, ó. Essa aí dá frito já, doido. Calma. Olha lá o remo. Rapaz, o tanto que tem ali, velho. Pegou direito. Caraca, Eu Luan. acho que é o jeito que eu tô. Caraca, doido. Ali. Depois você fisgou, rapaz, doido. Saiu umas 3 ali correndo. Vou aproveitar o momento, né? A boa fase. É, ué. Essa aí dá frito. Fica aí. Aproveitar que a fase tá chegando. Olha lá, vou pegar a outra lá, ó. Aí, ó. Olha o tamanho do pingo de gente. Olha o tamanhozinho, galera, ó. Olha o pingo de gente. Olha, Luan. Cara, deu mole agora, hein. Olha o tamanhozinho, galera, ó. Pingo de gente. Vai-se embora. Vai-se embora. Vou olhar pra gravação aí, pô. Acabei perdendo o foco. Aí eu vou aproveitar o mesmo camarão, ó. Eu vou pegar outra. E aproveitando, né? Olha lá, ué. Quanto mais aproveitar, mais tempo nós passa aqui. Oxi, já? Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think